Bom dia, amigos e amigas. É um prazer entrar em suas casas novamente. Começa agora mais uma edição do programa TV Cidade, que é exibido para toda a região pela TV Oeste. No programa de hoje tem as imagens do Festival de Dança Juliana Soares. E na semana passada, a Câmara Municipal fez a entrega dos títulos de cidadania honorária. Veja quem foram as pessoas homenageadas. Na última semana, o Poder Legislativo de Lagoa da Prata fez a entrega dos títulos de cidadania honorária e da medalha Ilídio de Carvalho, que dedicou sua vida aos menos favorecidos. A solenidade aconteceu na Câmara Municipal e reuniu autoridades do município, os homenageados com seus familiares e amigos. 10 pessoas receberam das mãos dos vereadores as placas que simbolizam a gratidão pelos serviços prestados à comunidade. O primeiro homenageado da noite foi o pastor Francisco Sandro Nascimento. Nascido no estado do Ceará, pastor Sandro veio para Lagoa da Prata em 1998 e hoje é presidente da Igreja Batista Nova Aliança. É uma alegria muito grande, é uma honra muito grande poder estar recebendo o título de cidadão honorário de Lagoa da Prata. Eu moro aqui há 13 anos e desde quando nós iniciamos o trabalho aqui na cidade, o trabalho de sacerdócio é sempre resgatar vidas, resgatar pessoas. E é o que nós temos feito nesses 13 anos e esse título de cidadão honorário, para mim, que sou um pastor, ele é muito importante, não só na esfera humana, né, terrena, mas também espiritual, porque a gente, de certa forma, se torna filho da terra por trabalharmos com as pessoas e irmos atrás e resgatarmos vida. É isso que a gente tem feito nesses 13 anos. Eu me sinto muito feliz e honrado por essa oportunidade, né, que está sendo concedida. O segundo homenageado da noite foi Dr. Ivan José Lopes. Natural de Japaraíba, se formou em Direito e hoje é delegado de Polícia Civil em Santo Antônio do Monte. É uma alegria muito grande, né? Quero agradecer sinceramente ao povo e reafirmar que dentro do meu trabalho de delegado de polícia, poder, na expectativa que tenho, né, de um dia, quem sabe, a gente poder contribuir, né, à altura do povo de Lagoa da Prata. O padre José de Castro Lima, nascido em Belo Horizonte, foi homenageado pelos trabalhos à frente da paróquia São Sebastião. Mas eu quero agradecer muito a Deus, né, ter me dado a graça de estar com vocês aqui em Lagoa da Prata e que a gente possa continuar crescendo no amor de Deus, né, na amizade, na confiança e no respeito. O paranaense Ledimir Ledo Lange veio para Lagoa da Prata em 1979. Assumiu a gerência do Sicoobi Credi Prata e se destacou como um dos mais jovens gerentes bancários. Foi uma força, um ânimo que é dado a cada um de nós. E nós temos mais que estar agradecendo, né, a essa casa, ao legislativo, à pessoa da presidente, com os demais vereadores, né, que me condecorou com essa homenagem. Então a todos, nosso muito obrigado. A colunista do jornal Informação, Maria José Ferreira, foi a quinta homenageada da noite. Para amenizar a perda do filho, ela escreveu o livro Minha Vida e a Sensível Presença do Senhor. Fui ministra há 11 anos, trabalhei no ECC, no curso de noivo, e escrevo no jornal desde 2003, quero agradecer. Agradeço de coração a Câmara Municipal. A enfermeira Maria Reginaldo Santos, natural de Sete Lagoas, recebeu o título pelos trabalhos prestados no pronto-socorro e em várias unidades de saúde em Lagoa da Prata. Eu agradeço mesmo de coração para todo o pessoal e que eu estou pronta para ajudar e servir eles assim que precisar. Qualquer coisa, um abraço, feliz ano novo, feliz Natal. E assim, realmente eu estou muito emocionada. O pastor Marcos Silva Arantes, nascido em Formiga, foi homenageado pelos trabalhos à frente da primeira Igreja Batista em Lagoa da Prata e pelo trabalho voluntário na APAC. Enfim, é isso, né, que nós temos feito para a cidade. O pouco que nós podemos fazer, nós estamos fazendo. E sempre na expectativa de melhorar mais.
de ampliar esse campo de ação, de beneficiar cada dia mais o cidadão de Lagoa da Prata, que em tão pouco tempo a gente já aprendeu a amar. Então, muito obrigado, gostaria de agradecer à Câmara pela oportunidade de hoje homenagear-nos. É um privilégio muito grande a gente poder estar recebendo essa homenagem. Muito obrigado. O médico urologista Dr. Túlio Franco Silva, nascido em Pouso Alegre, recebeu o título de cidadania honorária pelos trabalhos de prevenção do câncer feitos na Fundação Chiquita Perillo. Aproveitar a oportunidade para agradecer a oportunidade que eu tive a fazer parte de Lagoa da Prata, a trabalhar aqui na cidade, agradecer a Fundação do Câncer por ter me dado essa oportunidade em desempenhar esse trabalho aqui. E é muito orgulho receber essa homenagem aqui na Câmara. É uma honra muito grande receber esse segundo certificado, essa segunda certidão de nascimento. Para mim é um orgulho muito grande. O mestre em capoeira, Wilson Cruz Barbosa, nascido na Bahia, graduou-se em capoeira pela Associação Raiz dos Orixás em Salvador e foi batizado, recebendo seu segundo nome, Arueira. Mora em Lagoa da Prata há 15 anos e, através de trabalhos sociais, ajudou a disciplinar centenas de crianças dentro da capoeira. E muito obrigado a todos por eu estar aqui nesse momento. Isso é a minha satisfação e eu vou sair daqui, se Deus quiser, seja lá o dia que for, mas eu vou deixar meu nome limpo e sempre tomando conta das crianças e ensinando que as drogas é o fim da vida. Quem recebeu a medalha Ilídio de Carvalho foi o comerciante Geraldo Diniz Borges. Natural de Santo Antônio do Monte, Lelé, como é conhecido por toda a cidade, presta serviços comunitários em Lagoa da Prata há 50 anos, tendo participação direta em várias obras religiosas na cidade. Então, a cidade que acolheu a minha família, eu tinha que dar em troca um trabalho social, voltado ao social. Então, tem 50 anos de trabalho social. Eu acho que seria também a obrigação de todo cidadão fazer alguma coisa para aquela cidade que eu acolho, né? Então, é muito pouco ainda que a gente tem feito, mas sempre alguma coisa é bom fazer. Agradeço à Câmara pela escolha. E essa medalha também é muito honrada receber a medalha do Eli de Carvalho. Além de ser um amigo pessoal do meu pai, eu respeito muito a família. Para mim é uma honra muito grande receber essa medalha. O evento foi agraciado com a participação do grupo musical Som de Prata, que apresentou vários clássicos da música nacional e internacional. Senhor Ledmir Ledo Lange, que é gerente do Sicoobi Crediprata, fez o uso da palavra e agradeceu em nome de todos os homenageados. Enfrentamos injustiça, que possamos levar sucesso e felicidade a todos aqueles que convivem conosco e têm apreço por nós. Estamos muito felizes e estejam certos, senhora presidente e senhores vereadores, minhas senhoras e meus senhores, que não os decepcionaremos. Continuaremos pautando nossas vidas nos mesmos caminhos que seguimos até aqui. Nesta oportunidade também gostaria de desejar a todos um Feliz Natal e que o ano novo que a gente, né, vai entrar possa ser de muita paz, saúde e grandes realizações. Boa noite a todos e muito obrigada. Em casa,